Primeiro os reféns, depois o posto avançado. Não é um bom ouvinte, AJ, mas tenho que admitir. Fez um bom trabalho hoje. Obrigado. Eu só achei que era a coisa certa a fazer. Sua mãe teria orgulho. Você quer chegar em... Como é o nome? Lakshmana? Não vai ser fácil chegar lá. A gente perdeu o norte para o Paganmin há anos e estamos tendo problemas aqui no sul. Prometi para minha mãe que levaria as cinzas dela para lá. Foi seu último desejo. Pense bem, AJ. Sua mãe sabia exatamente o que aconteceria quando você aparecesse aqui em Kirat. O filho de Mohan Galé voltando à sua terra natal, destruída pela guerra. Ishwari era uma mulher esperta. A sua presença aqui, ajudando a nossa causa, não é acidente. Fique conosco, AJ. Junte-se ao caminho dourado e prometo que realizará o desejo de morte de sua mãe. Quer seja espalhar as cinzas dela em Lakshmana, ou conquistar algo maior. Meus pais realmente fundaram o Caminho Dourado? Sim. O objetivo deles era libertar Kirat do regime de Pagan. Agora você tem uma chance de ajudar a gente a acabar o que eles começaram. Só pense nisso, AJ. É, mãe. Parece que eu vou ficar. Pensei que nunca mais ia te ver. Protegemos a área.
Ver.